Sem gritinho. Cadê o grito? Mamãe? Mamãe tá pendurando roupa. Esse pássaro vem entendendo de casa aqui, viu? Tem duas perninhas gordinhas. Esse cabelo armado aí, ó. Ei, passarinho. É, como que é? Maritaca, que a bisavó falava? É, maritaca, né? Bom dia, vovó. Não, não é falar com voz de maritaca. Bom dia, vovó.